Monsters Board versus Kitsaurus. Se inscreva no canal, já vai deixando o seu like, pois a batalha está imperdível. Então fique com o vídeo. Mal começou a batalha, e o Minho Pila foi amassado. Sou melhor que o Jeston e todos os monstros, inclusive você, nenenzinho. Que nenenzinho? Já que estou no mal. Você está com medo. De mim, seu dinossauro. Que vai ser extinto. Nessa batalha. Eu não sou um dinossauro. Eu sou um amigo do Jeston. Eu não entendi por que você está aqui. Sendo que nem sabe. Que mal. Então tá. Também vou pegar pesado com esse cara laranja. Acho que tu é familiar. Pegaram do desenho da Dora Aventureira. A rima se não rima, só está rimando. Por causa que eu estou, meus olhos brancos. Eu também copio, tu está me copiando. Eu não estou copiando ninguém. Você que está, raposo da Deco Web. Fala pro público quem venceu, com certeza fui eu. Se gostou do vídeo, se inscreve no canal. Deixe like e obrigado por assistir até o final.